vocês veem esse cachorro aqui pegando fogo, rosnando pra vocês. E atrás dele, vocês veem uma figura que vocês conhecem já, a Nox. Tipo, ela tem uns olhos meio brancos, assim, sabe, sem pupila. Tipo, uma aura que sai dela, assim, meio demoníaca, sabe? Nox, se renda, você está cercada. Vocês são realmente muito corajosos. Devo admitir isso. Ela aponta a lança pra vocês. Pagarão pelo que fizeram. Agora falou algumas palavras que, tipo, incentivem a gente. Vai lá, Paladino. Morre, filha da puta!